ela vai. Tá mostrando a faixa branca, né? Rua Estados Unidos, 3 horas da tarde. Alagada. Alagadíssima. Vou lá no YouTube lá. Mas que viagem. Tudo. Vai tirar e colocar onde? Lá dentro. É. Dudu. Foi com o sapato no molhado, tá até assim que foi molhado. É o freio, né? Só vem nem pra cair no buraco ali, ó. É só Maurício, não, tá vindo. Olha o Marcão também ali. Olha o Marcão ali, ó. Olha aí, Marcão, seu pobre.